que Cara, experiência. é surreal, porque a vibe que tem aqui, né, Julião, é mais que um zoológico, porque aqui a gente tá junto com os bichos, a gente não tá atrás da Junto e grade, os caras explicando. explicando, falando de onde veio, como tratou. Um monte de aranha assassina. Olha, e os caras vão até pras bactérias. Tudo de olhar seu sangue ali, dá ruim. Ah, dá ruim. Sangue azul. Tem que ver a saúde daquela cobra lá. Homem de sangue azul. Richard, aqui a gente precisa comer. Então aqui a gente já vai começar um processo dietético pra você. Tá certo que a gente não tem balança, mas eu tenho uma noção boa de olho